tried before to tell her of the feelings I have for her in my heart. Você entrou na minha vida como quem estava num belo passeio, que de repente, num amanhecer, o destino colocou de frente um pro outro. Eu largando o serviço e você bem caminhando. Estava ali, a resposta das minhas orações. Tão lindo, amoroso, maravilhoso, sincero. E atleticano, que teve que ser. Do I have to tell the story of a thousand rainy days since we first met? It's a big enough umbrella, but it's always me. E ao invés de me aceitar como eu sou, você fez eu descobrir que eu podia ser muito melhor. Nós somos muito diferentes, mas somos diferentes de um jeito que eu acho perfeito, porque a gente se complementa. Você é tudo que estava faltando na minha vida.